Amigo Sagitariano, ao nosso canal, muito obrigado pela sua visita, né? Se é a primeira vez no canal, se inscreva, dê seu like, compartilhe nossos vídeos e ative o sininho, porque sabe que todo mês terá a previsão do seu signo em nosso canal, ok? Sempre em dois vídeos, um e o dois. Esse aqui é o número um. Para saber do dois, você vai aqui no final da tela desse vídeo e clica aí para selecionar, porque para não ficar extenso, eu divido sempre em dois, né? Em dois vídeos. O número um, esse vídeo agora, falando da primeira e a segunda semana aí para você do mês de junho, no amor. Como será aí para você, sagitarianos? Vamos lá, muita energia positiva. Primeira, segunda semana. Saiu a carta da chave e a carta da carta, a carta do envelope. Primeira semana sagitariano no amor para você. Nessa primeira semana de junho saiu a carta aqui da chave. Ela significa que você está no controle. Então você está no controle da situação. Então você está no momento, mesmo você aí solteiro, você está se conhecendo melhor, aprendendo a se amar mais para depois poder amar alguém. Então você está no controle, se conhecendo mais. Esse é um período de conhecimento para você. A carta da carta aqui do envelope, ela fala o seguinte. Ela fala aí, recebendo convite, proposta de namoro à vista. Então, alguém especial aí à vista, mais romântico, mais paixão. Então, mais uma pessoa surgindo em sua vida. Então, pode ter mais uma pessoa, né? Esse lado aqui, você aprendendo a se amar mais, pode atrair mais pessoas para você. E aí, vamos ver qual é a escolha que você vai tomar. Ok, Sagitariano? Vamos saber como será aí para você trabalho e finanças. Essa primeira é a segunda semana de junho. Vamos lá, muita energia positiva. Vamos lá. Primeira, segunda. Saiu a carta aqui do trevo e a carta da âncora. Primeira semana sagitariano, um trabalho e finança de junho. Na primeira semana saiu a carta do trevo aqui. Cada trevo ela faz obstáculos a ser superados, né? Ela fala obstáculos a ser superados, mas sempre com aprendizado depois de superados. Então você terá sorte para passar por esse momento que você está vivendo, seu um pouco conturbado assim no seu trabalho, ok? Para os desempregados também é um momento aí de obstáculos, mas é o seguinte, você mesmo com os obstáculos, você está aí, se você desempregado, está buscando conhecimento para quando chegar realmente a prova, você vai estar bastante fortalecido aí de conhecimento para superar esses obstáculos. Aqui na segunda semana saiu a carta aí da âncora. Ela já fala já que você vai estar num momento equilibrado, ok? Então, momento de estabilidade financeira, você trabalhando no trabalho, vende-se muita prosperidade, certo? Então, é um momento também para você parar para refletir sua vida em direção certa para o sucesso. Então, é um momento assim que você vai estar bastante reflexivo, pensando muito aí em projetos, em planos e é para alcançar seus sonhos aí, ok? Então, esse vai ser o início de alcançar os seus objetivos aí, Sagitariano. Vamos saber como é que será a saúde nessa primeira e a segunda semana do mês de junho. Vamos lá, muita energia positiva. Ó, caiu aqui a carta do livro. Então, se ela saiu, vamos colocar ela aqui, né? Vamos tirar só mais uma carta aqui, porque esse é o sinal. Se ela saiu, e vamos ver como é que será aí a segunda semana. Saiu a carta aqui, tá vendo? A carta dos peixes. Primeira semana na saúde saiu a carta do livro. Ela saiu espontaneamente, então a gente colocou aqui, né? É um momento assim que você vai estar bastante disposto, né? Vendo novos pontos de vista para você crescer em sua vida. Então é o seguinte, sempre quando a gente está pensando assim, é porque realmente a nossa rotina, o nosso estresse, o corre-corre, está tomando conta da gente e a gente realmente agora põe um freio, né? E pensando muito na nossa saúde hoje e depois mais na frente, ok? Então é um momento que você está pensando muito seriamente em mudar sua rotina de vida aí, né? A meditar, a fazer aí exercícios, até natação, né? Para você revigorar o seu corpo, né? Você aí com dietas. Então é um momento aí de transformação, você bastante disposto a cuidar mais de você na saúde nessa primeira semana. Aqui, ó. Finalizando aí, ó, segunda semana saiu a carta para você aí do peixe. Ela fala assim, a carta é abundância. Então é o seguinte, é o momento que você está sentindo muita vitalidade, ó, plena saúde física e mental. Então, ó, muita energia para você e que você transforme isso com certeza. A transformação é sempre em saúde, com muita energia positiva.
Esse foi nosso primeiro vídeo. Para saber do segundo, ó, só clicar na tela final aí, você já vai para a segunda previsão, Sagitário. Muito obrigado.